Fala galera e malta do Onda Bela, tô de volta. Hoje vai ter um episódio especial aí, hein? Vou mostrar pra vocês como é que tá ficando a Tatuí. Já tá, assim, não tá pronta, mas já tem uma diferença gigante. Então o episódio de hoje aí vai ser só pra mostrar pra vocês aí como é que tá a Tatuizinha. Ó, galera e malta, mas pra quem é novo aqui no canal, Tatuí é um personagem aqui da gente, que vai levar a gente pra pegar altas ondas. Então tá rolando processo aqui no canal. É a galera da Saltwood agora que tá fazendo essa parte de madeira. Então vou até deixar aqui embaixo também o contato aí da galera que tá da Malta, que tá em Portugal e quer aí conhecer o trabalho também dos caras, que é animal, vocês vão ver. E falar aí que foi muita missão até agora. Eu comecei fazendo o processo de isolamento e o processo do chão, o processo do teto solar também com alguns amigos. Então vocês acompanharam tudo aqui no canal. E agora, galera, já tá ficando aí coisa linda. Já tô ficando apaixonada mais ainda pelo meu bebezão. Tem a minha amiga Begonha ali, ó, que tá ali só... Tá fazendo ali o making off, né, Bego? Backstage. Como é que tá o Tatuí? Fala aí pra galera. Fala! Caracoles, galera. Olha aí. Como é que tá já isso? Caramba. Ó, eu vou fazer um mini tour aqui pela minha casa, tá? Vai ter depois um que eu vou explicar tudo melhor, tipo, das águas, tipo, eletricidade e isso. Não repara que tá meio sujo. Mas aqui, ó, tem uma pia, certo? Tipo, tu liga a bomba de água e tem uma pia pra lavar as coisas e tudo. O fogão tá aqui, que é tipo um camping gás, que a galera fala, que é tipo um fogãozinho que tu compra o gás e monta aqui. Aqui embaixo, olha aqui como é que é o processo. Aqui tem todas as coisas de cozinha. Tem panela, tem as águas ali também, que tem um pouco de comida. As coisas que eu tô usando aqui. Tem uma paradinha pra botar o pano, limpa tudo. Esse paninho aqui. Aí aqui, ó, é o frigorífico. Tem umas coisas aqui dentro ainda. Que esse frigorífico aqui é irado, que tu liga aqui, tipo, mexe na temperatura e tal. Tá um pouquinho sujo, não liga não, tá, galera? Aqui tem uma foto do Brunão. O Brunão deu a foto aqui pra botar no Tatuí. Vou botar depois, o Brunão que vocês já viram aqui no canal. Não sei, eu tô pensando em botar aqui, assim. Aqui agora tem tipo os carregadores. Aqui, por exemplo, tá carregando outra bateria da GoPro. Aqui é tipo dois USBs. E aqui tem tipo pra carregar aquele tipo de cinzeiro de carro. E aqui também tem pra carregar tipo tomada. Porque como vocês já sabem, tem teto solar aqui. Então tem energia solar aqui que vem pra carregar as baterias e o computador aqui do canal. Aí aqui embaixo tem umas coisas tipo de utensílio, bateria e o transformador também pra pegar aquele tomada tipo de casa. Aí aqui, galera, tem coisas tipo arrumação, aqui mais arrumação, aqui mais arrumação, aqui em cima arrumação, aqui, vou abrir pra vocês. Aqui, fechar as portas também, né? Que eu sou aquela que deixa as portas tudo abertas. Aí aqui, ó, tem as coisas que vão ficar tipo de banho. Eu não tomei banho ainda nela. Aqui, tipo, na, assim, tomei ducha. Mas aqui fica as coisas tipo de coisa de banho e tal. Aqui é o chuveiro que tem, tu liga aqui. Depois tu liga ele aqui, desliga. Aí ali em cima é mais arrumação, também dá pra botar prancha e tudo. Aqui que tá faltando vai vir a cama. Galera e malta, se vocês viram aqui o canal, vocês viram que a diferença é, tipo, gigante que tava. Principalmente essas partes aqui que a galera da Saltwood fez. O chão, ó, já tá completamente diferente. Esse armário ficou animal, cabe muita coisa. Vou mostrar aqui mais. Essa parte aqui fica aqui pra botar, tipo, verduras, frutas. Aqui tem mais uns temperinhos que fica ali atrás, ó. Animal. Aí aqui, esse aqui é tipo pra ligar a bomba. E já começa a ter água aqui. Liga aqui a aguinha. Aí, vou desligar aqui. Aí aqui, essas aqui são as luzes, ó. Ligou ali em cima. Vou ligar essas outras aqui, ó. Ó. Desliga. Aí aqui, ó, que eu não mostrei. Aqui dentro tem o painel solar. Então, tipo, aqui dá a bateria que tá, tipo, carregado, né, 100%. Mas tá carregando, como tá de dia, tá bombando ali a luz. Aqui tem mais USB também.
tem muita coisa, tipo, pra as baterias e as coisas que, tipo, é preciso, né? Telefone, GoPro, a bateria da outra câmera, computador e essas coisas. E já tá ficando aqui irado. Eu tô pensando em fazer um projeto, em fazer umas viagens aí improváveis com o Tatuí aqui durante um tempo. Então, tô ficando super feliz aí dele tá progredindo. Tá mesmo bonitão, galera. Eu tô super feliz aí, tá todo de madeirinha. As madeiras são... Tu pode passar, tipo, pano molhado e tudo que não infiltra. A galera da Saltwood aqui, ó. Parceria aí, o collab aí com a Andabella aqui nesse projeto. E eu tô super feliz. Eu queria mesmo ter mostrado aqui pra vocês. Vai vir a cama, ainda não terminou. Ainda tem muita coisa aí pra acontecer. Eu tô mega amarradona. Então era mesmo pra dar o feedback aí pra vocês, mostrar como é que tá ficando. Vai ter muita aventura com o Tatuí. E eu tô super feliz aí de estar com esse projeto. Muita aventura que o canal vai ter, galera. Eu tô mesmo empolgada. Queria agradecer, assistir até aqui. Lembrar que tem uns produtos do Andabella. Então vocês podem ir no site aí, andabella.com, e adquirir outros produtos como essa camiseta. Tem bermuda também. Tem várias outras coisas mais. Adesivo. Falar que tamo junto. E logo mais aí tô de volta com o Tatuí. E com a trip aí que eu vou fazer irada daqui a pouco aí pra um pico super improvável também. Bora! Se ligar que antes de gravar a gente tem que fazer uma limpeza, né? Não vai ficar um negócio que é meio cachorro. Olha aqui, ó. Vida de praia assim mesmo, galera. Olha o tanto de areia aqui que já tá, ó. É, tanto que é brincadeira, é?